Estamos cercados aqui dentro da igreja, viu? Cercados. Não dá pra gente sair, não dá pra gente fazer nada. Tô reforçando o ponto. Consegue levantar aí dentro, não? Não. Olha o mapa, Tina. Olha o mapa. Deixa eu botar, deixa eu botar. Eles comando. Tem uma mina aí. Tem uma mina aí. Tem uma mina, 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 mina. Preciso de ajuda, ajuda, ajuda. Tô segurando a igreja praticamente sozinho, preciso de ajuda.